tamo de volta com mais Total War Ferro. Será que a gente consegue destruir nossos inimigos aqui? Será que a gente consegue acabar com os nossos inimigos nessa província? Vamos fazer um prédio de posto comercial e tita. Vamos melhorar essa cidadezinha aqui, perfeito. Eu tenho que tomar Gordio, que é a capital do meu inimigo. Tem uma ação na corte pra gente fazer aqui. Eu já posso desacreditar todo mundo, esse aqui. Pronto. Desacreditar, faça com que a gente ganhe um status bom. Mas, eu preciso... Eu não vou mais pegar conexões ou assassinar, deixa do jeito que tá. Tem alguma trama... Ah, eu iniciei uma trama, beleza. Pensei que fosse ter uma trama contra mim, mas tá tudo bem. Melhoria de povoado. Acho que eu já... Eu não melhorei Isaura? Vamos melhorar Isaura, vai. A ordem pública aqui não melhora, cara. A ordem pública desse lugar não melhora. The Blade of Hati. Vamos pegar esse cara aqui. Vamos fazer o seguinte, pega esse maluco aqui. Esse cara é um devoto de Arina, não é? Acho que ele é o devoto de Arina. Vamos botar ele pra saquear a província do outro lugar aqui. Tomara que não revolte aqui. A ordem pública tá ótima aqui por causa dos santuários. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caramba, eu ganhei bastante ponto de... Eu vou começar a saquear Kelenderes aqui. Essa região aqui. Ou eu começo a tretar com os caras ali logo logo, hein? Talvez seja uma boa hora. Tenho 4 porreteiros aqui. Vamos ver o que dá pra recrutar. Olha, machadeiros. Mas eu não preciso desses caras agora, sinceramente. Carruagem seria bom. Mas por enquanto, não. Vamos recrutar... Pondeiros e só. Talvez eu pegue lanceiros nível baixo. É, talvez eu pegue uns lanceiros pra ajudar na defesa, né? Essas unidades de elite eu não vou recrutar. Não tenho dinheiro. Não vou conseguir. Não vou conseguir fazer nada com elas aqui. Vamos passar o turno. Simbueiras. Não dá pra andar também, porque a gente tá fraco aqui. Acho que eu vou pegar mais uma unidade de azagaeiro, né? Vai embora você. Pronto. Vamos passar o turninho. Ah lá, dinheiro por comida? Esse cara não é... Ah... Eu não vou fazer acordo com você, meu nobre. Me desculpa. Eu não vou fazer porque eu tenho que saquear a sua terra. Será que eu realmente preciso saquear a terra dele? Eu preciso de ouro, né? Aqui tem ouro. Será que eu realmente preciso? Será que eu não poderia vir para Paphos? Será que eu não poderia fazer amizade com esse vizinho aqui? Eu acho que eu vou tentar tomar Paphos. Vamos lá. Vamos aceitar o acordo com ele para ficar amigo. Caramba, do nada o cara declarou guerra contra mim. O cara no cu do mundo, beleza. Esse cara que declarou guerra contra mim, galera, ele tá aqui, ó. Onde ele tá, irmão? Do outro lado. Cara louco. Vamos lá, tem uma trama contra mim. A gente tirou o cara daqui? Uai. Parece que a gente tirou o cara daqui, ó. O cara saiu e, sei lá, morreu. O que aconteceu com esse cara? Vamos lá, irmão. É você, né? Tramar contra. Vamos lá. A gente tem que tirar a legitimidade de algumas pessoas aqui pra elas não ficarem enchendo nosso saco, né? Esse cara aqui é um. Vamos lá. Cessar, tramar contra. Deixa eu ver. Ameaçar. Olha, desacreditar... Vamos desacreditar ele. É ele, ó. Não, não é ele que tá me trollando, não. Depois eu vou acabar com ele aqui. Eu vou descobrir quem é que tá me prejudicando aqui. Permuta com o rei. I hope we can speak candidly together.
Vamos lá, eu quero pedra. Toma aí. Com o rei eu vou tentar ficar de boa o máximo possível. Eu não vou ficar tretando com ele, né? Vamos melhorar aqui a região. Deixa eu ver. Vamos fazer aqui pra melhorar unidades mais poderosas. Isso aqui vai ajudar muito a gente. Hachi Ocidental. Não tem muito o que fazer aqui não, cara. Que prédio que dá pra fazer aqui? Comida? Só se for comida, né? Só se for porquinho. Vamos lá. I am spirit. The wild stag. Vamos lá agora, Dio. The pack follows. Não tem nem exército aqui. Coitado. You won't escape. Vamos destruir essa estrutura aqui. Devasta. Pronto. The stag is coming. Caramba, que trouxa. Vamos segurar aqui o máximo que der, né? Aquele cerco bolado. Let hunger break them. Let hunger break them. Vamos matar eles de fome. Aqui eu não sei o que fazer. Mão de obra, influência já tá alta. Deixa eu ver. To glory. Acho que eu posso vir pra Paphos, né? Tentar tomar essa região aqui. 7. Acho que eu tomo Paphos, hein? Adept in war. Será que se eu vier com um exército bem cabisbaixo aqui, fraquinho, eu consigo? Santuário de Kurunta. Santuário de... Vamos pegar um bônus de Kurunta, vai. Dá movimento no mar. Dá um bônus legal. Vamos rushar aqui. Vamos sofrer uns atritos no caminho. Mas como Paphos é um povoado e não uma cidade, acredito que a gente consiga vencer do cara ali. Deixa eu ver aqui, ó. O bônus de Kurunta dá mais movimento e imunidade a desgaste no deserto. Nossa, que estranho. Não tem nem deserto aqui. Por que que o bônus de Kurunta dá imunidade a deserto? Se não tem deserto nessa região. É estranho, não é? Não é normal. Não é um bônus interessante, não. Bom, eu preciso de pedra. Eu vou fazer o prédio de... Deixa eu ver, 200 e pouco de defesa. Acho que seria bom ter esse prédio aqui pra manter a... Deixa eu ver. Esse aqui ainda é melhor, hein? Torre de guarda. Torre de guarda não é ruim. Vamos fazer influência aqui. Pra rushar a influência nessa região aqui. Quem é que vai fazer guerra civil antes de mim? Eu sou o único que pode iniciar uma guerra civil com o Súpilo Liuma. Só que ele tá indo muito bem, cara. Guerra civil e Tita não é fácil de fazer começar. Vamos lá. Ah lá, conseguimos um decreto que melhora as relações diplomáticas com todo mundo. Isso ajuda um pouco. Isso ajuda um pouco porque a gente vai precisar quando a gente começar a vassalar. My blade strikes through. No que começar a vassalar os outros, se não tiver relação diplomática boa, a gente tá ferrado. Vamos lá. Tomara que Paphos não tenha um exército grande. Se tiver um exército grande, ferrou. Ó o Iolaus aqui. Ih, rapaz. Time to disembark. Bom, o Iolaus vai destruir esse lugar, não vai? Sail on. Caramba, o Iolaus... Flame in the flesh. Caraca. Tomara que ele não ocupe Paphos. Se ele ocupar Paphos, eu não vou poder destruir Paphos. The thousand gods bear witness. We are called to noble work. No próximo turno, se eu tiver uma grana, eu desfaço a intriga contra mim. Mas por enquanto é assim. Melhorar povoado. Sagalaços. A gente tá gerando tanta comida aqui, né? Vamos melhorar a cidade. Depois a gente melhora Sagalaços. Que é esse povoado aqui. Vamos lá. Dá pra invadir Górdio. Ah lá, vitória incontestável. Vamos lutar pra ver o sangue jorrar, galera. Vamos lutar. Vamos lá. E vamos lá. Vamos subir por aqui. Ah, eu tô fazendo uns testes, galera, com o OBS. Então, se vocês acham que a qualidade dos vídeos está diferente, é porque eu andei mexendo nelas. Então, comentem aí o que vocês acham das qualidades dos vídeos, pelo menos nesse episódio aqui. Porque eu andei dando uma mexida no OBS. Eu percebi uma ligeira memória que pode ser notada no episódio 4 de
Total War Medieval 2. Mas por enquanto, nada muito significativo por causa do PCzinho, né? Ó, aquela travadinha que não pode faltar, aí voltou normal. O que essas carruagens estão fazendo aqui no meio? Aí, será que do meio? Essa cidade não parece uma cidade grega? Quem jogou Troy, comenta aí. Essa cidade parece uma cidade grega que eu já... tem até a casa lá em cima, o palácio. Parece total uma cidade grega que a gente já viu no Troy. Eu não sou contra o resquinho de cidades, tá? Mas no caso do Total War Faraó, será que precisava de tanto resquinho do Troy assim? O próprio jogo é considerado um resquinho do Troy, né? Mas será que a cidade... As unidades eu até entendo, né? E sobre os updates que foram anunciados recentemente, eles já disseram que as mudanças em unidades é pra dar um gostinho de Rome 2, né? Mas ainda assim não é o mesmo... Não será um jogo diferente, tá? Eles disseram que balanceamento das unidades vai fazer por merecer, mas que tecnicamente não será outro jogo, porque teriam que mudar toda a engine gráfica e como o jogo funciona pra atualidade, pra ser parecido com Total War antigamente, né? E não é isso que dá pra fazer com o motor gráfico atual. Eu entendo a decisão deles, mas ainda assim eu gosto demais do... dos Total Wars antigos pra achar que não é possível mexer nessa questão gráfica, né? Aí, abri o portão, vamos lá. Vamos entrar aqui com os lanceiros. Porradaria. Vai você pra cá, pra muralha. Vai você pra cá. E você pra cá e entra aqui. Vem o Kurunta também, entra aqui. E você entra aqui. Vamos lá. Rapaz, tá dando as travadinhas nojentas, hein? Beleza, tem uns caras aqui que não estão conseguindo segurar o charge aqui. A gente tem que pegar esses malucos aqui, ó. Ó. Vem aqui com o porreteiro. O porreteiro mata aqui. O Kurunta, ele pode usar a velocidade pra poder passar por aqui. Será que ele consegue? Duvido que ele consegue. Esses caras aqui de Azagaia talvez consigam fazer alguma coisa, mas vou ter... Vou ver se eu consigo segurar mais tempo eles aqui atrás antes de fazer qualquer besteira. Cadê o nosso Kurunta? Vamos lá, Kurunta. Luta aqui. Tem uns caras aqui que, né? Passa pra cá. Ei, matamos um general inimigo. Interessante. Atira aqui. Será que eu consigo passar pra cá com esses caras aqui? Esses malucos aqui, os casca. Bate aqui. Tem uns caras que estão descendo. Tá voando pedra nesse maluco aqui. Só que eles têm uma armadura pesada, cara. Você tá doido? Vamos vir cá. Ó, o Kurunta consegue se mover aqui. Vamos bater aqui. Vamos ativar a velocidade no Kurunta. Manobras. Manobras evasivas aqui. Meu irmão, que dificuldade tirar esses caras aqui. Acho que agora eu consigo vir pra cá. Vamos lá. Ataca aqui, Kurunta. Se eu conseguir botar esses caras aqui pra atacar a lança ali, perfeito. Deixa eu ver. Spears! Ataca aqui com os lanceiros. Aqui a pedrada tá voando aqui. Vamos lá, já tá na hora da carruagem entrar. Vem esses caras pra cá. Kurunta botou pra correr aqui. Ataca aqui agora. Carruagem vai bater aqui, cara.
Vamos meter carruagem aqui no meio. Ela chega estourando a carruagem, mano. Olha isso. A carruagem não tem problema em sair atropelando os outros. Não tem colisão. Vamos matar o general inimigo aqui. Dá uns tiros. Atira, doido. Você tá de palhaçada comigo? Pra cá, Kurunta. Porra. Aí não, né? Aí não, né, meu amigo? Vamos vir aqui. Atropela com a carruagem aqui. Atira esse cara aqui. Sério que o Kurunta tá correndo? Não mata a gente. Não mata o Kurunta. É o principal da história. Olha ele pulando. Caramba. Beleza, esse charge matou de uma vez. Acabou aqui. Acabou aqui. Não tem mais o que fazer aqui nessa... nessa luta aqui. Acabou. Vamos vir pra cá com a carruagem. Vamos continuar atirando lança aqui nesse cara. Olha o banho de sangue, cara. A gente tá atacando lança nos caras aqui que estão descendo. Acho que é nosso agora. Vamos atropelar esses caras aqui. Meu amigo. Pronto, tá indo. Os caras estão tentando destruir a carruagem aqui, mas tá indo. Aê, vitória. Caramba, perdemos bastante vida aqui. O jogo falou que era incontestável. Vitória Cadmena. Caramba. Aê. Eu acho que eu vou trocar meus porreteiros por machadeiros, né? Isso vai ajudar contra os lanceiros deles. Vamos lá. Ocupa. Destruímos os frígios. Sem precisar devastar a cidade. Olha só, nativos. Temos nativos aqui. Isso é templo de quê? Templo de Shao? Por que que eu teria esse deus aqui? Hã? Tem que trocar isso aqui. Trocar esse templo aqui. Caramba, um templo de Shaoxa. Já desfaz aqui. Nossa, ele tem coisas boas aqui. Salão dos registros. Tem prédio... olha isso aqui, cara. Legitimidade. Tem o prédio da legitimidade aqui. Interessante. Com Kurunta eu tô com quase 600 pontos. Vou pegar. Vou pegar ponto depois. Vamos lá. I long only for the suffering of my prey. Qual talento eu pego aqui? Eu acho que eu ia pegar isso aqui, né? Não, eu já peguei o que era importante já no boneco. Eu tava... acho que eu ia pegar o de... o que eu ia pegar? Que eu não lembro. Eu ia pegar menos manutenção? Ah, investida, né? Vamos pegar a investida, que é um bônus importante. Vamos lá. My claim be upon you. Eu vou usar esses machadeiros casca. Parecem ser melhores. Muito melhores do que os porreteiros. Os frígios também são bons. Ou eu poderia usar uma unidade dessa daqui. Mas ele custa dinheiro, né? Acho que eu posso recrutar uma unidade dessa daqui. Vamos recrutar um desse aqui, então. Sharpen your teeth, my soldiers. Um Messed desse aqui. Vamos jogar fora dois desse aqui. I am in need of a hunting pack. Recrutar dois machadeiros casca aqui. To me. Foda agora é a comida que eu preciso. Vou precisar de muita comida. Deixa eu ver se eu consigo comida com alguém aqui. Produção aqui vai ter que ser de bronze, né? Ou não tem como? Ih, só tem como botar pedra e madeira aqui. Aqui, ó.
Complicado, né? Vamos lá. Organizar jogos, então. Vamos lá. Trade. Eu preciso de comida, meu bom. Alásia. Amurro. Vamos trocar com os cananitas aqui. Que estão próximos, né? Acho que Biblos está mais próxima do que Amurro. Deixa eu ver. O jogo deixar. We bow no more. You have an offer to make? Go on then. Acho que eu vou pegar uns 2k de comida aqui. Eu acho que ele precisa de bastante dinheiro, esse cara aqui, né? Vamos lá. Ah, ele aceita umas paradas boas aqui. Beleza. Ótimo. Eu preciso dominar uma região que tem madeira. Pra cá, pra cima, tem madeira. Eu acho que eu posso continuar expandindo aqui. Ancira, que é essa região aqui. Ou eu posso tomar... Não, Burusanda é tipo uma só, né? Eu não vou ficar tomando essa região aqui, que é besteira. É muito fácil de expandir com Kurunta, tô percebendo aqui. The blade é ridiculamente fácil. Vamos passar. There is nobility in toil. Puts! Civilização em crise. Do nada! A barrinha foi de um pro outro, cara. Menos moral, menos reposição pra toda a facção. Caramba! Vamos ter que recuperar isso. Será que eu consigo tomar Paphos? Vamos lá. Declara war aqui. Vou começar a colonizar essa região aqui. Beleza, é nossa. Caramba, os caras vão me ajudar ainda lá. Perfeito. Não vou mais saquear nem destruir nada, porque tá na crise. Se eu ficar saqueando, eu vou atrapalhar o meu jogo. Your prince's action could improve or worsen your diplomatic relations with the vassal under his command. Instruct your princes wisely. Ok, meu príncipe venceu uma batalha, ele vai upar de nível, né? Eu não vassalei ninguém ainda, mas definitivamente isso ajuda. Vamos lá, preciso de bronze. Depois eu construo seja lá o que for aqui. By my honor. Vamos pegar talentos aqui pro príncipe. Esse cara é muito forte, né? Vamos lá. Pega isso aqui. Tem item pra ele? Tem nenhum item pro príncipe aqui. Beleza, depois você vai pegar uns upgrade bom, príncipe. Eu posso construir algumas paradas aqui, deixa eu ver. Com certeza, recurso. Com certeza eu vou fazer legitimidade. Vou fazer legitimidade, vai. Pra poder ter uns bônus roubados aqui. Ação na corte. Be seated, peers of the court. Vamos mandar embora essa ação. Pronto. Ninguém vai ficar me prejudicando na corte, não. Desfiz a ação. Mas eu perdi ponto, né? Não tem problema, não. O Shenzhen Horror era no próximo turno. Eu não poderia deixar que eles me atrapalhassem. Vamos lá. Vamos fazer um templo de... Acho que um templo de... Caramba, esse templo era muito bom. Mas agora já era. Vamos fazer o de Arina. Ou de Kurunta. Vamos fazer o de Kurunta, que é o deus principal do meu do personagem da campanha. Depois a gente faz outro templo. Vamos melhorar isso aqui, que diminui o custo de construção. Isso aqui é perfeito, esses prédios aqui. São muito bons esses prédios aqui, cara. I am divine. I am divine. Deixa eu ver aqui. Monumento frígio. Vigia. Vamos subir, né? Vamos pegar um. Pera aí. Vamos pegar um bônus só, né? Always hunting. Não tem bônus. Não tem muito bônus interessante aqui, não. Movimento. Esse movimento é o melhor bônus que tem. Vamos vir direto pra cá. Quantos turnos a gente tem? 3 turnos pra pegar um lugar com madeira aqui. Esses caras são aliados de alguém? Ancira. Estão em guerra com todo mundo.
Ah, vai ser fácil destruí-los. Vocês estão divididos, Ancyrus. Deixa eu ver. Vai embora, porrete. Capitão Porrete, vai embora. Eu poderia recrutar assaltantes casca, mas eu acho que não presta, sinceramente. Milícia anatoliana também não presta. Vamos ficar só com os machadeiros mesmo. Arqueiro não tem aqui, né? Senão eu recrutava. Uma unidade de elite também não vale a pena, custa muita comida. Comida demais pra recrutar esses caras aqui. Deixa eu ver. Eu não vou sair destruindo nada, né? Talvez a capital dos caras e tudo. Mas por enquanto, não. Eu tenho que tomar a província norte de Hatt. Deixa eu ver. Hattuja, Ugarit. Eu tenho que tomar Ugarit e Hattuja. Ok. Zipalanda, Burusanda, Ancira, Tuana, Hatt Central. Deixa eu ver aqui. Ancira, essa região aqui. Ancira, essa região aqui. Daqui de cima. Lagânia. Tadastana e Áspora. Então, Ancira aqui, ó. Ancira, Lagânia. Essa região aqui toda tem que ser minha. Vamos lá. Passar o turno. Será que o Iolaus vai parar de saquear aqui? Será que eu consigo fazer um pacto com ele pra ficar de boa? Cadê o Iolaus? Vamos lá, Shirdana. Just when I need humble companions for my great quest, you ele não aceita. Droga. Vamos passar. Ah lá, os caras querendo fazer acordo com a gente. Pedra por comida. Eu vou destruir vocês, desculpem. Como eu destruí um aliado deles, eles ficaram putos comigo. Mas não vou fazer acordo, não. Conseguimos tirar um cara da corte. E parece que a gente ganhou... O que a gente ganhou aqui? Ah, divindades cananitas. El, Baal. Deuses hititas. Kumambi. Não, Kumarbi. Aqui a geração de bronze vai torar, maluco. Aqui já é mais uma região que vai gerar bronze pra caramba aqui. Eu vou precisar de unidades nativas aqui. Provavelmente. Mas não agora. Agora eu vou fazer influência aqui. Influência ajuda a geração de recurso, né? Vamos vir aqui com esse cara aqui. Eu tenho quase certeza que o Iolaus vai saquear aqui e destruir Kition. E a gente vai tomar Kition. Tenho quase certeza. Corte, posição na corte vaga. Administration is an unsavory medicine. Eu não tenho como mandar ninguém. Ah lá, o cara. O cara não tá mais aqui pra eu poder desacreditar ele. Deixa eu fazer amizade. Caramba, a corte tá cada vez menos. Tem cada vez menos gente na corte. Tem cada vez menos gente na corte. Olha. Eu preciso desfalcar alguém. Vamos fazer amizade com esse cara. Pra eu poder pegar a trama desfalcar no próximo. No próximo Shenzhenhuo. Deixa eu ver aqui. Deixa do jeito que tá. Espada e lança barato aqui. Vamos lá. Tarum Tasha pode receber upgrade agora. Foi o melhor isso aqui. Centro de mercenários da guarnição. Vou melhorar a cidade, né? Melhor coisa que a gente faz. Custa caro, né? Fear the wild. Stalking the land. Vamos lá. Posto de parada, não. Vamos declarar guerra formalmente aqui, sem traição. Traição é traição. I'm listening. Vamos lá. For now. Acaba com esse cara. Ele é inimigo de todo mundo, né? Pronto, guide me. Então eu vou acabar com ele aqui. Hattie is mine. Lagânia. Não precisa nem lutar. Legal que a cabeça voa com o cara fazendo... Ah!
Beleza, ganhamos muita comida aqui. E a legitimidade só sobe. Não vou pilhar nada, não. Espoliar seria diferente, né? Vamos lá. Vamos espoliar porque o cara, né, vai sofrer as consequências, não eu. Ah lá, conquistamos uma região com madeira. Agora o que não falta é madeira pra gente. Vamos vir aqui na aba... Quem quer madeira? Quer dizer, quem não quer pedra e quer madeira? Amurro. I will defend my home. Your gold horns don't scare me, he died. Deixa eu ver. Ah lá, seus chifres de bode não me assustam, Itita. Maluco é mal. Caramba. Deixa eu ver aqui. Ele tem só 1000 e pouco de pedra, né? Tudo bem, amigo. Conseguimos. 342. Aê. So, yeah. Deixa eu ver por dinheiro agora. Ouro. I will listen. Ugarit é rico, no né? More. Vamos lá, Ugarit. 500 por quanto de ouro que você tem? Deixa eu ver. 250? Caramba, cara. 299. 277. 280? Aê, perfeito. Beleza, conseguimos bastante ouro. Ouro é importante. Essa província vai gerar madeira, mas eu não quero que essa província gere madeira. Deixa eu ver. Eu vou jogar, vou destruir isso aqui. Não é o que eu quero que essa província tenha. Mão de obra também não. Vamos fazer um templo aqui. Um posto de vigia. Vamos fazer um posto de vigia aqui e vamos fazer um templo de Arina aqui. A Arina da comida, cara. Vamos fazer um posto de Arina, beleza. Pra aumentar a prece com ela, pra ajudar o outro personagem. Aquele sim. Aqui eu acho que eu posso fazer, né, madeira, né? Recurso básico do lugar. Supreme Predator. Não tem por que fazer outras coisas. Deixa eu ver um negócio aqui no cara. As unidades... Só as unidades Ititas ganham espreitar. Itita... Não, isso aqui é casca. Lanceiros Luvitas. Acho que é tudo Itita, esses Lanceiros Luvitas, né? Deixa eu ver aqui. Aqui eu preciso melhorar a produção de comida. A melhor coisa que esse lugar tem. Vamos fazer aqui comida aqui. Deixa eu ver. Isso aqui tira 1 de satisfação. Mas é bom ter isso aqui. É bom ter isso aqui. Aqui também é bom ter isso aqui. Vamos lá. Construção em hat central. Eu não vou fazer nada aqui, não. Por enquanto, não. Essa região é a única que eu tenho que dar ouro, né? Deixá-la do jeito que tá, talvez seja uma solução mais inteligente. Eu não vou ficar mexendo nela. I will unite this land. Vamos passar o turno e rezar pro... Pro Iolaus destruir aqui a cidade. Surge um novo inimigo. Eita. Mas já? Já temos uma onda. Peço uma ação. Perco uma ação pra ganhar dinheiro? Não. Não, não vou perder ação nenhuma aqui. Eu vou pegar... Eu quero desfalcar. Pronto, eu vou usar o desfalcar. Eu vou ser honesto. Se eu não esperava por recompensa... I would have refused. Eu vou usar o desfalcar nesse cara aqui. Prejudicar ele. Vamos saquear esse cara aqui. Pronto. Saquear esse maluco aqui. Across the land. Across the land. O Iolaus nem tá aqui. Mas a gente vai saquear esse cara aqui e acabar com a amizade aqui. Deixa eu ver o templo de Arina. Isso aqui é muito bom, cara. Todos os recursos, produção, madeira, tudo isso aqui é bom. Mas vamos melhorar essa cidadezinha aqui. Todas as cidadezinhas que eu puder melhorar, eu vou melhorar por causa do... Do bônus de ordem pública, né? Vamos fazer isso aqui, ó, pra defender aqui. Nunca vai cair essa região. Deixa eu ver um troço aqui. Essa região não é conectada com essa daqui.
Essa daqui é. E essa daqui é. Lord of Tarantosa. Seria inteligente vir direto pra cá, né? É a ideia mais inteligente, mais sábia, vir direto pra cá. Rightful King of Hattie. Santuário de Arina. Making my move. Aqui é quase a Grécia, galera. Essa região aqui. Eu não sei porque eles não fizeram a Grécia bonitinha aqui. Eu acho que eu não preciso tomar essa cidade, tá? Eu poderia destruí-la. Eu poderia devastar esse povoado e largar ele aqui. Vamos ocupar. É um lugar que dá comida, né? Caramba, já tá até desenvolvido. Nossa. Deixa eu tirar a mão de obra daqui e fazer... I am unleashed. Fazer influência. Caramba. Chaos reigns. Até que valeu a pena pegar esse povoado aqui pra mim. Boa, peguei um bônus aqui legal. Aqui, unidades cascas e frígias ficam com bônus de andarilho da bruma. Quando tem tempestade, é bom pra eles. Mas eu não, nunca tem tempestade nesse mapa aqui. Deixa eu fazer o seguinte aqui com esse cara. Não dá pra fazer isso aqui. Próximo turno eu vou estar pegando bônus aqui. Vou estar pegando bônus no templo de Tita, depois aqui. E vou estar indo direto pro meu inimigo ali. Ninguém me atacou, né? Eu tô saqueando aqui. Quer dizer, esse é o turno que eu tô jogando. Tô viajando aqui. Vamos passar. Isso é interessante. O cara moveu... Nossa, olha isso aqui. Os West estão tudo aqui, cara. Vamos voltar. Eu vim aqui, saqueei, consegui recurso, foi legal e tudo. Mas eu tenho que defender dos ataques dos povos do mar. E provavelmente vão atacar minhas ilhas aqui. Eu não sei o que os West fazem. Eu não me lembro. Deixa eu ver. Preferem saquear. Ok. I need good warriors. Os West preferem saquear. Tudo bem. Uma carruagem da conta deles. Se bobear da conta, mas é muito cara. Eu acho que uma carruagem dá conta dos West. Vamos lá. For your family's sake. Agora eu vou precisar de bronze. Vou precisar de uma produção de bronze violenta aqui. Mas é necessário. Deixa eu ver. Produção de recursos nessa província. Melhora aqui o rosto do velho aqui. A estátua aqui. Estátua não, a construção. Melhora aqui também madeira. Deixa eu ver. Bota satisfaction aqui. Ação na corte. Tem alguma ação contra mim? Nenhuma. Vamos desfalcar esse cara aqui. Ué, meu desfalcar sumiu? Ué, minha habilidade de desfalque... De desfalque desapareceu. Ameaçar, chantagear... Não dá pra usar o desfalcar, não? Que estranho. Eu perdi ela? Ué. Ah, pera aí. Ué. What the... Eu ganhei um uso gratuito. Esquisito, cara. Tá bom. Vamos fofocar com esse cara aqui pra tirar ele daqui. Ele tá fazendo uma trama de chantagem contra um cara que... Ah, esse cara aqui tá fazendo uma trama de chantagem contra ele. Eu vou ajudar ele pra poder pegar conexões. Vai ajudar a gente a destruir o cara ali. Esses malucos aqui querem dinheiro. Vão dar comida? Vamos lá. Mas eu também preciso de bronze. Alásia? Não. Alásia, eu não vou ficar fazendo acordo mais, não. 1.100. 200. Pera aí.
Peraí, irmão. Talvez 300? 150? 140? 130? 120? 115? Maluco? 110? Maluco? Tá bom, vai. Beleza, eu ainda tenho bronze pra caramba, eu não preciso me preocupar com... Embrace ficar sem bronze. Vamos pegar a manutenção aqui. Isso aqui vai ajudar pra caramba. Pronto, isso aqui ajudou. Isso aqui salvou a gente um pouco aqui. Vamos lá, vamos orar para a Arina. A gente tá voltando à prosperidade. Os pilares da civilização estão crescendo novamente aqui. O foda é a gente se ferrar aqui, né? Tomara que esse cara aqui não consiga me destruir, né? Vamos recrutar mais porreteiro cananita aqui pra poder segurar a onda West West. Eu acho que eles são fracos. Se eu tiver um exército grande, eu derroto os West West. Cara, aconteceu uma parada interessante. Controlar 16 povoados, destruir Ancira. Controlar 16 povoados é melhor. Olha que interessante, galera. Esse cara aqui veio de lá do cu do... Touch me with a blade or not at all. Veio de lá do cu do mundo pra me destruir. É impressionante isso aqui. Vamos fazer um pilar de legitimidade aqui. Aproveitar que ele quebrou isso aqui. Eu consigo defender dele só com a guarnição. Não preciso me preocupar com esse cara aqui fazendo cerco e enchendo o nosso saco, não. Talvez eu deva fazer uma guarnição pra desacelerar o avanço dele, né? Pronto, tá feita a guarnição. Se tentar me atacar, vai apanhar. Hattie commands us all, Pierce. Vamos even prejudicar me, a trama. Não, vamos ajudar a trama desse cara aqui. Pronto, well ficamos amigos do cara. Respect, countryman. Depois cheers. Eu pego conexões com ele e aí a gente destrói os outros. Será que esse cara vai subir e vai tentar me destruir aqui? Tô pensando aqui. Talvez não, mas não custa nada, né? Se precaver. A Bróstola tá mais perto da... Não vai, não. Ele não vai tentar vir aqui, não. Ele poderia vir aqui, mas acho que não vai vir aqui, não. Vamos melhorar esse lugar aqui. Taste their fear. Await our prey. You won't escape. Não tem nenhum exército inimigo aqui, cara. You'll be torn apart. Tá tranquilo isso aqui, então? Vitória incontestável. Deixa eu ver. É uma cidade meio merda. Que não, eu não gosto de ficar fazendo cerco em cidade pequena, não. Quer dizer, não é todo povoado que eu gosto de fazer cerco. Principalmente esses aqui. Não são muito legais, não. Uma, duas, dessas. Não, não é legal, não. Vamos lá. Esse aqui é o mesmo dos outros povoados. Se tivesse uma variação maior, eu fazia. Beleza, ocupa normal. Catamos uma terra sagrada e tita. Tem o santuário de Arina aqui. Caramba. Temos um decreto que já... Peraí. Eu tô pegando aqui relações diplomáticas com hititas agora. Deixa eu ver um negócio aqui. Não tem como vassalar ninguém, não. History will remember me. Your presence is welcome. Trijamania. Não tem como vassalar, não tem opção. O jogo não me dá a opção de vassalar. Complicado. Eu tenho que tomar a Frígia. Norte de Hattie. Eu tenho que tomar o norte de Hattie, que é essa região aqui, ó, a Frígia. Caramba, o jogo me obriga a tomar todo o território daqui. Foda. Vamos continuar pegando aqui até pegar o bônus maneiro aqui. Vamos ver o que eu posso recrutar aqui. Tem nada bom aqui. Deixa eu ver. Movimento, emboscada. Vamos vir pra cá? Vamos vir pra cá pra cima que a gente vai direto pra Ancira. Aí sim vai ter uma batalha boa. Mas agora não vai ter batalha. Vamos lá. Might and glory. General Tiwatamua. Caramba! 1, 2, 3, 4, 5. Meu Deus do céu. Quantidade de titas, de caras aqui.
Vamos vir pra cá. Always on the move. Que eu acho que consigo matar esses caras aqui na água antes deles chegarem no meu território. Vamos fazer isso aqui? Ficar invisível aqui pra ver se eles vêm pra cima de mim. Os caras... Olha isso, velho. O cara tá tocando terror aqui, velho. Tá destruindo tudo aqui. Entreposto. O cara tá enchendo o saco. Deixa eu ver... É um babaca que fica saqueando tudo aqui. Vamos fazer um santuário de Arina aqui. Aqui ele não quebrou. Será que eu consigo fazer paz com esse nojento? Eu não queria entrar em guerra, cara. You tear our kingdom apart. Por que que esse cara não aceita? Esse cara declarou guerra contra mim, não fui eu que declarei guerra contra ele. Por que ele não simplesmente aceita, cara? Deixa eu ver. Ele quer pedra. Vamos lá, toma 500 de pedra aí. Toma 500 de bronze. Não, não vai dar. Ele vai ter que perder uma batalha pra mim. Aqui ninguém... My blade strikes through. Ninguém veio pra cima. É impressionante, cara. Ninguém veio pra cima aqui. You remind me of myself. Back on dry land. Os caras continuaram ali na terra ali. Vamos recrutar mais fundeiro aqui. Esses caras não vieram, não. Como é que eu faço agora, doido? Sibira, eu acho que consegue se defender desse maluco aqui. A gente não tem as unidades tão boas assim, mas dá. Vamos prejudicar os caras andando em províncias adjacentes, que eu acho que é melhor aqui. Eu vou tirar esse merda daqui, dessa província aqui. Vou acabar com ele. Mas primeiro eu tenho que pegar o bônus aqui. Achei um bônus. Desacreditar. Eu vou ajudar. Próximo turno. Você tá fudido, meu irmão. Cadê meu general? Tem esse cara aqui também. Esse cara que eu ganho. Tegela, eu acho que eu ganho. Vou precisar de dinheiro pra terminar essa construção aqui. Uai. O rei Supiluliuma tomou Ancira? Caramba. Beleza, ele foi mais rápido do que eu. Esse cara aqui com 8. Acho que eu consigo defender aqui, mas não consigo defender ali. Vamos fazer o seguinte, então. Caramba, vou ter que correr até lá. Será que vale a pena... Vamos fazer paz com esse cara aqui que foi destruído? Vamos lá. We must. History will. Hattie will. I will. You are not nearly so intimidating as you think. Esse cara não tem nada. Eu tenho que destruir esse cara aqui, não adianta. Não adianta, eu tenho que destruir esse cara aqui. Aí é foda, cara. Aí é complicado, aí é complicado. O rei Supiluliuma tomou a terra que era pra ser minha. So in terror. O cara me sabotou bonito ali. Na minha conquista. Aí é complicado, né, meu nobre? Sabotou a conquista de outro homem. E o sabotate my conquest. Vamos lá pra cima brigar. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar um dinheiro aqui. Meu irmão, preciso de dinheiro. Me dá 100zão aí que eu te dou... 50zão? Nossa senhora. Porra, aí é foda. Pronto, 240. Pô, preciso disso aqui pra proteger um negócio aqui meu, minha fonte de ouro aqui. Perfeito. Agora esse cara não vai conseguir tomar essa região, não. Eu consigo defender dele isso aqui. Vamos passar o turno e rezar pra não morrer. Ok. Tá tudo numa boa aqui. Eu acho que eu consigo destruir esse cara aqui. I fight for Hattie. Vamos lá, povo do mar. Olha só, vitória acirrada. Vamos usar nossa carruagem. Os exércitos dos povos do mar no começo, eles são fraquíssimos. A gente consegue dar um pau neles e humilhar eles. Vamos lá. Olha isso. As carruagens reais e titas, elas são... pouquíssimos modelos.
Se bobear, são só 8. É, são só 8 modelinhos. Vamos lá. O som tá bugado. O som deu aquela bugada monstra, galera. Olha ele travando. Nossa, que bugada monstra, cara. Beleza, essas carruagens aqui são ótimas. Causam medo. Dão dano fodido. Deixa eu ver se pausar desbuga o som. Parece que desbugou a música. Vamos lá. Nossas carruagens e titãs. Esses caras vão descer o morro atrás da gente, cara. Tem que tomar cuidado. Eu vou bater nesse cara aqui, esses egeus aspirantes à fama. Esses fundeiros aqui não tem o que fazer. Eles vão só ficar ali enchendo o saco, né? A velocidade dessa carruagem é 92. Não sei se é muito boa, não. 92 é uma velocidade muito inteligente. Não é muito interessante, não. Vamos vir aqui. Meter pedrada lá. Enquanto a gente dá a volta aqui. Os caras estão tacando lança aqui ainda. Vamos dar a volta aqui. Vamos dar um charge nesse maluco aqui que tá distraído. No que a gente chargear aqui, a gente só vaza. Boa. Passa por cima, vaza. Aí sim, essa carruagem ainda fica presa. Não tem carruagem que não fique presa, né? Parece que não adianta, né? Aqui embaixo, acho que eu vou matar esses caras aqui agora, né? Vou pegar os arqueiros deles para não ter problema. Ready to fight. Warriors of Canaan. Victory awaits. Born to do battle. Hathi's most loyal. Vamos vir aqui. Always strong. Send the hailstorm. Two warriors. Ataca aqui. Break them. Acho que esses fundeiros estão muito bem. Caraca, a carruagem atropelou tudo. Bicho, a carruagem acabou com os caras. Acabou aqui. Já era aqui. Já era aqui. Botão pra correr geral aqui. Não tem mais arqueiros inimigos aqui enchendo o saco. Vamos vir pra cá. Vamos correr pra cá. Vamos bater nesses caras aqui. Que estão conseguindo quebrar a fileira aqui. Exatamente como eu tinha pensado, cara. Uma carruagem hitita é o suficiente pra matar os inimigos. Acabou, morreu tudo. Vamos vir aqui. Boa, atropelamos aqui também. Ready for battle. Strong spirit! Burukata, guide my hand! Too much! Too much! Beleza, tá quebrando aqui. Os caras vão tudo fugir. Vou matar o general inimigo agora. Caramba, finalmente tô conseguindo usar carruagem, hein? Acho que o problema são as carruagens egípcias, né? O problema não é usar carruagem, é usar as carruagens egípcias que são muito frágeis. E quebram rápido no early game.
us away! Destroy them! In Hati's name! Swing and loose! I will not let Hati falter! Soldiers of Hati! Honor bound! Beleza, aqui já era. General inimigo já era aqui. Ele tá preso ou ele vai levantar? Ele tá aqui, ó, no meio. Tentando passar, ó. Vamos matar ele aqui. Cara. Vamos mirar. Mira aqui. Mira aqui nesse merda aqui. Morre, morre, desgraça. Caraca, o general é imortal? Não acredito, é o Wolverine. É o Carcaju. Acho que agora ele morreu. Agora acabou. Vamos botar as carruagens pra cima dos caras aqui. Será que consigo pegar esses fundeiros aqui? Acho que a carruagem já era, tá cansada. É... ela chega, hein? Mesmo cansada, ela chega. Não, ela não chega, não. Vamos ver. Será? Será? Nossa, ela chega sim. Tem uma outra vegetação no caminho, mas ela chega aqui. Vamos, carruagem. Vamos, carruagem. Mata esses caras aqui. Perfeito. Matou bastante aqui dos caras, atropelado. Mata lanceiro. Lanceiro é bom contra a carruagem. Não queremos ter concorrentes. Ok. Tome! Cura ou recurso, hein? Eu já tô forte. Vamos pegar a cura? Vamos finalizar o cara aqui, né? Acabar com o que restou dos inimigos aqui. A vantagem aqui é toda nossa, porque nós não perdemos vida com a carruagem. Across the border. Como a gente não perdeu vida com a carruagem, a vantagem foi inteira nossa aqui. Não tem item pra nós, não tem escudo, não tem armadura. Mais 8. Não, olha. Pronto, armadura pesada, perfeito. Acho que eu prefiro ter armadura pesada do que ter mais resistência a ataque, né? Pelo menos isso é mais importante. Permuta com Super Yuma? Acho que não. Vamos lá. Be seated, peers of the court. Eu vou. We have much work to do. Chantagear. Eu quero pegar conexões aqui, não vou conseguir. Vamos ajudar o cara. Se o desacreditar funcionar, eu roubo legitimidade do outro ali. E aí eu fico amigo desse cara no próximo. No próximo Shenzhen Horror, eu pego o bônus. Seguinte, esse cara aqui fez... Olha o que ele fez. Ele se protegeu inteiro pra não ter que lutar comigo. Adeus. Acho que eu acabei com a facção dele. Acabei contigo, irmão. Já era. Acho que acabou a facção dele, né? A Ancira foi destruída. Já era. Vamos descer agora. Não tem mais o que fazer aqui em cima. Vamos dar aquela ruxada braba. Conserta aqui. Agora é o seguinte. Agora a gente tem que ruxar pra defender Lystra e Pegela, né? Os caras vão atacar agora. Deixa eu ver, acho que dá pra fazer uma parada boa aqui.
defesa aqui e tudo mais. Vamos melhorar essa região aqui. Os caras danificaram tudo, mano. É muita sacanagem, não é? Olha lá, quebra tudo. Ainda bem que eu tenho defesa em Pegela. Supreme Predator. O Super Liuma não vai me ajudar. Talvez ele vá tomar Burusanda, né? Provavelmente. É provável que Burusanda seja a próxima parada dele. Beleza. Bom, pessoas. Vamos melhorar aqui. Eu vou encerrar por aqui. Olha que bonita essa cidadezinha. No próximo vídeo a gente continua aqui a nossa defesa. Nosso império tá crescendo. Como é que eu tô? Eu tô com 18 de 60. Eu vou tomar tudo. Hatch Central. Todas essas regiões aqui. Laranda, Coropiços. Eu vou tomar Hatch Central. Robistra no próximo vídeo. Eu vou deixar os frígios na deles por enquanto. Eu vou cercar o rei Itita porque ele tá descendo. Como ele tá vindo pra Burusanda, eu vou cercar o rei Itita antes dele descer. É isso que eu vou fazer. Eu vou começar a defender a costa por causa dos povos do mar que estão vindo aqui. Não só com o meu carinha aqui, mas com o Super Liliuma. E é isso. Eu vou matar esse maluco aqui. Será que eles aceitam paz antes de encerrar o vídeo? Pra encerrar bonitinho. Eles não aceitam não, cara. Vou ter que acabar com o exército deles pra fazer paz. Nojentos. Fui!